Oi gente, tudo bem? Bem-vindos novamente. Hoje a gente vai responder a pergunta do namorado da Bruna. Lembra-se da Bruna? Que era uma jovem de 15 anos que perguntou a respeito de masturbação. Se a masturbação faz correr o risco de perder a virgindade? Então, hoje nós vamos responder a pergunta do namorado dela, que tem 16 anos. Antes, porém, vamos conversar rapidamente a respeito de algo que a gente já falou na semana passada e que é oportuno a gente repetir. Eu, de um modo geral, convivo muito com educadores, né? Vou muito a escolas, trabalho muito em escolas, assim como também no consultório. A gente supõe que os jovens sabem de tudo a respeito de sexo, exatamente pelo bombardeamento de informações que lhes chegam, não é? E pela precocidade com que as coisas acontecem na vida sexual deles. Mas eu quero ressaltar que a pergunta da Bruna e do namorado dela me deixaram muito felizes, porque são duas perguntas muito simples e muito interessantes, apesar do bombardeamento. Esse ser interessante realmente é traduzido em função de ser algo tão simples que ainda provoca na cabeça deles um estranhamento. E o fato de se reportarem, no caso a mim, né, que sou uma profissional da psicologia, perguntando o que perguntaram, que me faz me sentir assim, puxa, tem aí também uma coisa cândida, uma coisa mais pura, uma coisa mais simples, mais honesta, mais adocicada de poder ver o sexo, de poder ver a sua sexualidade, sobretudo nesse início de movimento de explorações do corpo de um e do outro. Então, vamos lá? A pergunta do namorado da Bruna? Ele diz o seguinte: doutora Joana, eu sou o namorado da Bruna. A gente ainda não transou, embora a gente queira muito, mas tá dando medo. Ela lhe perguntou se a masturbação tira a virgindade. Agora, depois que ela me incentivou muito, eu lhe pergunto, tomei coragem. Posso ficar fraco se me masturbar muito? É que tenho me masturbado todo dia e às vezes até 3 vezes ao dia. Eu tô encanado, doutora. Olha. Oi, namorado da Bruna. Vamos conversar, não é? A masturbação não provoca nenhum efeito colateral, nem na saúde física, nem na saúde mental. O ato masturbatório por si só leva a um desgaste de energia e a um relaxamento, né? Como qualquer outra atividade física, o ato masturbatório ou o próprio ato sexual faz com que esse desgaste aconteça e advém o relaxamento, que talvez você esteja confundindo com fraqueza, não é? Aí eu fui entender, né, para poder responder essa pergunta, fui pesquisar e encontrei um estudo feito na Universidade Federal da Paraíba. Esse estudo foi feito com estudantes da rede pública lá de João Pessoa. E os estudantes tinham que listar, né, as crenças positivas e as crenças negativas a respeito da masturbação. Então, veja lá, uma das crenças negativas que mais foi apontada é exatamente a sua pergunta. Olha que interessante, que o ato masturbatório enfraquece o indivíduo que se masturba, né? Na verdade, isso é uma crença negativa que faz com que a pessoa tenha uma reação psicológica contrária à reação do prazer sentido no corpo, né? Que é pela atividade da masturbação propriamente dita. Então veja, não tem isso, sabe, namorado da Bruna? Você não vai ficar fraco, não vai crescer pelo na mão, que é outra crença negativa, não vai ser castigado por Deus, que também é outra crença negativa que algumas religiões pregam, né? De que se masturbar é um ato insano, imoral, é um ato imoral. Nada disso, né? Isso são crenças que fazem com que o jovem fique vulnerável a esse pensamento e fica impedido, cheio de culpas, porque se masturba, né? Agora, se você está tão encanado, como você disse, por se masturbar muitas vezes, né?
ao dia, às vezes até 3 vezes, pense em atividades esportivas como forma de poder ocupar o seu tempo e também como forma de gastar a sua energia. Pense em eleger um hobby, pense em estar com a Bruna também em espaços abertos, em espaços coletivos, que são maneiras de vocês viverem também essa atração, essa aproximação de um modo social, de um modo que não seja necessariamente pela prática de algo que diz respeito ao corpo de um modo mais individual, mais privado. Eu espero ter lhe ajudado com a minha resposta. Mas lembre-se, não causa nenhum efeito colateral, nenhum dano, nem à saúde física, nem à saúde emocional. Obrigada por sua pergunta. Volte mais vezes, gostamos de você. Um beijo.